Rodrigo manda mensagem pra Mariana todo feliz. Que... Morri sozinho, porra, sou um lobo solitário. Vocês não sabiam que eu sou um lobo solitário? Não tem Morena, não tenho cremosa, não tem ninguém. Tô bem, Monroy, tô bem, cara. Assisti os jogos mundial? Alguns. Alguns. Tô assistindo, tô acompanhando. Hi. No problem. Mentira, e o Chito? Chito tem. Chito arrumou uma cremosa aí, guys. Porque eu não queria explanar ele, não. Mas Chito arrumou uma cremosa e me abandonou. O Pig, o que achou? Ah, os caras estão em choque, né, mano? Chito arrumou uma cremosa e me abandonou, galera. Vocês... Não conseguiu patrocínio com a Cooldown Sports? Acho que estamos, velho, pela verdade. Mas era verdade que o Cian e eles. Não, pô, isso aí é outros casos. Isso é outros 500. Vocês estão muito por fora das treta nossa aqui, mano. Bora. Mais rolando. Ué. Nossa, eu tô cansado desse emote, velho. Alguém me lembra depois de tirar esse emote? Eu sempre esqueço. Vou ativar o DPI no máximo aqui, velho. Era. Sorry. Minions have spawned. Ai. Tô tonto aí agora. Ah. Legalzinho, tchau, dona. Ai, nossa, seu agressiva! Ah, vai tomar. Ah, Pimba. Piu. Ai, perdi. Perdi o jogo. Ai, ele me acertou 3 hits. Pode plantar, amigo. Obrigado. Patience. Monster. Get alive here. Slow down. Corre. Corre pra Wavre. Não upou pro chão ainda. Tem que aqui se pá. Pode já, mano. É louco. Odeio o Sobek, cara. Mano, eu tenho um ódio de Sobek, você não faz ideia. Que é nesse suporte que pega um level 3 antes do outro?
feito, é tão injusto. Retreat! Não sei quem vou mutar. Platina 2, porra, próxima parada, diamante 5 só. Vai, caralho! Porra! Monster! Vai tomar puxão, eu não quero tomar puxão. Quero tomar puxão. Eu não vou tomar puxão, eu não vou tomar puxão, otário. Monster! Prisioneiro! Canto pra caralho, né, gente? Vamos lá. Monster! Prisioneiro! Pelo amor de Deus! Tem que me dar back, não tenho mana para. Não, sai, deixa eu na paz aqui. Ah, morri. Eu sou um tóxico. Corre, corre. Deus, o cara é muito agressivo. Cara, é muito puto com a vida. A good choice. Your middle tower is under attack. Estou a caminho. On my way. Your left tower is under attack. Aí eu precisava dessa wave, hein? Paquinho. É, não vou ter a wave. A wave já foi-se. E aí, Tony Valder, como é que você tá me olhando? Tudo em cima, tudo supimpa. Supimpa, porra! Ai, Zuri, você é muito bom, você fala muita merda. Outro. Me dá meu rancho! Filha da puta. Não! Não sorry! Eu não sorry! Ai, que susto, lazarento! An enemy has been slain. Vou de pra lá, sai fora. I'm the great. Enemy missing left. Gente, você não vai conseguir nada aqui, minha querida. O máximo de spawnar e olha lá. Parabéns. Olha. Esse é Sauro, né? Okay, be careful. Enemy missing middle. Your right tower is under attack. Enemy missing middle. Tem uma mana pra ultar. Tinha como dar falou, tinha muito minion me batendo. Desculpa. Se eu fosse, eu provavelmente morreria pra minions, que eu tô de boa de acontecer. A good choice. Vale a pena? Vou ter, eu vou fazer, mano. A build com double crítico em vez de triplo crítico. Acho que vai fazer, vai ser bom. Eita, o Slow sendo salvado pelo Condzilla. Tá cansadérrima, Slow. Tá cansadérrima. Ah!
Deixe-me alone. Nice dash hit, Drig. Nice dash hit. Boa noite, Nagito. Como é que você tá, meu Deus? Nagito ou Nagito? Acho que é Nagito, né? Opa, Lenick também. Nossa, que bravo. Tô bem pouco, hein, Fizona. Cai nesse bait. Slow down. Patience. Muita mana, velho, senão eu matava ela. Essa mana dá pra matar. Falta de mana aqui, meio trollou, meio trollou. Ege de Nif. Slow down. O Edge dela. Agora eu vou voltar à base e fechar a minha luvita pra começar a estacar. A good choice. Consegui forçar o Edgezinho dela. Então tá supimpa. Supimpeiro. E vai build da Nif. Mages e trans. Ok. Como estão minhas ranqueadas? Estão indo, cara. Estão aqui na... Tentando sobreviver aos poucos. Tá se posicionando muito errado, Fia. Sight into the unknown. Tactical fury. Hi. What's up? Let me do something. Tem canal no YouTube? Tenho sim, cara. É só de exclamação YouTube aí no chat. Você vai direto. Você ganha um linkzão direto pro meu canal. Pra Ilha da Felicidade. De verdade, cara. Vocês lá. Exclamação YouTube, é só rolar a tela pra baixo. Tem o botão do YouTube, só clica nele que você também vai abrir a página. Sonou a Nif fácil, foi mais erro dele do que meu mérito meu, cara. O posicionamento dele na wave estava errado a partir do momento em que eu tinha insta-clear com dois básicos. Ele estava muito avançado e ele errou as duas skills de dano dele. Ou seja, ele não tinha mais nada. Quando eu dei o dash nas costas dele, ele não tinha mais o que fazer. Ele estava morto. Nossa, que danão. Passiva dela doeu.
Passiva dela doeu pra caralho. Passivão gostoso de tankar, olha isso, a 1 dela deu 630. Metade do meu HP. Mas é, né? Solado, manito. Soleado, manito. Muita burrice minha de... Meu posicionamento ali de ficar em cima da passiva dela, eu nem me toquei nisso. Agora eu tenho... Ixi, aí lá, ó. Agora eu... Matou ela fácil demais. Caralho, é o Mercury, puto. Matou. Freedom! Só não precisa puxar a wave, né, Mercury? Mercury, seu lindo... Precisava fazer isso, Mark, seu bebê tão gostoso. Olha essa Elaine, que Elaine que você tá falando? Your right tower is under attack. Patience. Puxa essa torre, eu levo. Sou back no mid. Chegando na jungle. We have weakened their defenses. Your team has destroyed our left enemy tower. Enemy missing middle. Falling back. Pum, pum, pum. Out of mana. Aqui tem bolas. Aqui tem bolas, porra. Aqui tem bolas, porra. Acho que eu paro back? Tudo tá aqui, ó. Tudo calculado, filho. Tudo calculado. Tá inteiro. Opa, obrigado. Freedom! Valeu, meu querido. Tamo na ideia. Tamo no 10 junto. Até que básico tá em dia, hein? É lógico, meu querido. Acho que era. 4 anos jogando essa porra. Vem a descer de Jubeta. Você acha que não vai? Tá, meu querido. Oi, Nif, tudo bem? Minha mana. Acabou minha mana. Eu ia usar a mana pra dar o dash. Acabou minha mana. Acabou minha mana. Eu sou muito otário. Eu não olhei pra minha mana. Eu sou muito otário. Eu não olhei pra minha mana. Saúde logo depois desse, né?
caralho. Você ia falar o dash não sair? Eu ia, mano, porque eu tinha dado o dash. O bagulho já tá tudo calculado, o que vai acontecer durante a trocação inteira. Tipo, geralmente quando eu vou entrar numa trocação, na minha cabeça passa tudo o que vai acontecer durante a trocação. Stun, Beads, Edge, Dash, passa tudo, tá ligado? A ult e já tinha calculado tudo certinho. A hora que... Aí depois eu vi minha mana, só esqueci de calcular a mana, sabe? Eu calculei tudo até a trocação, menos a mana. Calculei tudo menos a mana. Cadê a screen? Então, né? Eu esqueci disso. Esse detalhe, eu me embrasei aqui nas minhas rankings maravilhosas. Esqueci da screen. Desculpa. Eu me empolguei, mano. Nossa, cara, você tem uma mecânica de nif apurada. Você dá o dash, estoura pra cima. Caralho, que mecânica. Me ensina a jogar de nif assim, cara, pelo amor de Deus. Vai ter ainda? Eu acho que eu... Não, não marquei esse antes, desculpa. Traz o dado? Traz mais o dado, meu Deus. Vou ficar mais lá do lão. Já estuprei a nível suficiente. Já estuprei a nível suficiente lá na do lane. Oi, game. Oi, sou bem aqui. Sam, para de falar desse jogo, seu filho da puta. Eu queria jogar esse jogo. Ai, ai. A live vai até que hora? Não sei, Eric. Nossa, tipo, fiz 5 horas de live. Você acredita? Eu fiz 5 horas de live. E eu não tô com vontade de parar. Galera, vocês estão ligados que ainda tem sorteio hoje? Eu ainda tem sorteio da skin da arte, tá? Vocês não estão ligados, ainda tem sorteio da skin da arte hoje. Tem que ficar por aí, hein? Se eu ficar por aí, você vai ter a chance de participar do sorteio da skin da arte, ó. Não pare, comecei agora, oh, meu Deus, pedindo assim, é lógico que eu não vou. Ordenando a minha, pra minha pessoa. Ah, vou esperar 50 de gold aqui de buenas. 50 de goldinho. Vou esperar. Vou esperar. Very well then. Ai ai. Bora. É, obrigado por jogar pro lugar certo, né? Nossa! O cara blinkou isso, né? Já não sei. Ele não ia tão longe. We have reached their defenses. Your team, your left tower is under attack. Out the fit left lane. Sight into the unknown. Ah,
We are closer to the victory. Our team has destroyed a middle enemy tower. Got it, sucker. Here we go. Get rigged here, Rex. Just hate respawn timers. Guys, GG guys.